Thank you.
Beleza, beleza. Valeu, mano. Mais um refrizinho daí, eu acho, pra gente dividir. E o refri pra gente dividir, tu acha? Tá bom, valeu. Thank you.
Adriano do Grêmio informa as substituições do Grêmio. Sai 17, Fernando. Entra camisa 11, Marco Antônio. Sai camisa 7, Elano. Entra 19, Marquinhos. Sai 29, Anderson Pico. Entra camisa 32, Tony. Sai André Lima, 99. Entra camisa 9, Marcelo Moreno. E sai camisa
tá deixando